Pensa Brasil, com José Roberto Mendonça de Barros. Professor José Roberto Mendonça de Barros, boa tarde, bom falar, bom a gente aprender contigo o que está acontecendo. Eu queria lhe perguntar o seguinte: o Banco Central está jogando os juros para cima e vai jogar ainda mais, já avisou. E os juros, claro, são uma ferramenta contra a inflação, ninguém duvida, mas não há outra ferramenta para auxiliar o combate à inflação que poderia estar sendo acionada hoje no Brasil? É só o aumento de juros? E mais, até onde vai esse aumento de juros e qual é a consequência disso? Por favor, conta para nós. Obrigado, boa tarde. Boa tarde, Eduardo. Boa tarde, Fábio. Boa tarde, professor. Realmente, essa é a grande pergunta da economia nessa semana, né? Porque o Banco Central já avisou que amanhã eleva os juros para 9,25%, que é um bocado, né? Já é bastante alto. E, Eduardo, vamos lembrar que em janeiro, que não faz tanto tempo assim, o juro da Selic era de 2%. Só em março que ele foi para 2,75%. E olha o que acontece. Nós tivemos, nessas últimas semanas, uma sucessão de notícias ruins com relação ao crescimento. O PIB do terceiro trimestre caiu, o resultado da indústria foi muito ruim, do comércio foi ruim. E como a gente sabe que entre aumentar o juro do Banco Central e ter uma redução na atividade leva 6 a 9 meses, essas notícias ruins da semana passada e da anterior refletem ainda um juro muito mais baixo do que daquele de hoje. O que que sugere? E a atividade vai sofrer muito mais ainda adiante. E daí a procedência da sua pergunta, né? Caramba, será que o juro tem que ir tão longe assim? Tem algo que devia ser feito junto com o juro? E a resposta é sim, né? As contas do governo, os gastos públicos, teriam que estar mais sob controle do que estão. E, no entanto, o que a gente vê é um desejo de aumentar ferozmente os gastos públicos por causa da eleição, muito ligado ao populismo, isso tanto no boa parte do Congresso quanto no Executivo, né? Como o governo está gastando muito, o Banco Central ficou sozinho no campo. E aí a pergunta, até onde ele irá ou deveria ir com juros para segurar a questão da inflação? E não tenho a resposta, naturalmente, a gente não conhece o futuro, mas tudo indica que ele irá subir além dos 9,25 de amanhã. Portanto, nós vamos ter um preço enorme a pagar, e por isso que quando olho o ano que vem, a projeção para o crescimento do ano que vem é próxima de zero, a nossa é zero. Ou seja, Eduardo, por conta do desarranjo das finanças públicas, o país vai pagar um preço mais caro através dos juros muito mais altos. E isso não é bom para o crescimento, para o emprego, para as pessoas, não é bom para ninguém, né? A gente viu isso no Plano Real, um ajuste monetário e um desajuste fiscal. E deu um descasamento no campo do dólar, que depois acabou estourando. Quer dizer, o governo não fez a sua parte enquanto o Banco Central trabalhava. Isso é um padrão brasileiro, porque depende de Congresso Nacional, é uma falta de sensibilidade, é uma falta de conhecimento. O que que a tua experiência indica? Olha, a experiência mostra que nos últimos 25, 30 anos, realmente o gasto público nunca parou de aumentar. É compreensível de um lado, porque as necessidades do país, da população, são muito grandes. Mas, por outro lado, o desarranjo nas finanças públicas vira um tiro no pé, né? E nós já vimos isso muitas vezes. Agora, eu não sou muito otimista que no final de um governo que não está muito popular e quer ser reeleito, que isso case com juízo fiscal. Eu não acredito nesse fato. Daí por que a gente vai ficar, num certo sentido, acho mais provável, no pior dos mundos? Um gasto que cresce de forma
mais descontrolada, um juro alto, e o que, que vai sentir mesmo a produção e o emprego. É por isso que retomada do crescimento é algo que, infelizmente, vai ficar de 23 para diante, a depender do resultado das eleições. Vamos acompanhar a Pensa Brasil, Zé Roberto Mendonça de Barros. Muito obrigado e a gente volta a conversar na semana que vem. Grande abraço e boa semana para vocês. Obrigado, professor.